Comunidad cultural de nos isla actualmente está confrontando un incertidumbre riba futuro de un festival bon visita para nos turistas. Visitante nanco ta visita nos frecuentemente siempre ta conta di por pasa orato ameno del ambiente cultural de nos isla. Nos papiando aquí di Bombini Festival, cu precisamente aui riba un jamars después di hopi tempo din suporta nan sera. Nós estamos aqui na riba um de março, uma netamente tour simang 250 turistas está bem visitar o lugar me traz que não está o Elem Dritoran para mirar o Bombini Festival. Lamentavelmente, não anunciar publicamente esse mês que não está vai ter um paro indefinido para o qual se trata o festival aqui. O mandatário atual, ministro Odi Bear, quer mirar o Bombini Festival de um bache novo, mais abri, mais acessível para o público. Assim, ela declara de um encontro com a prensa recentemente. É de antes o que você logra ter experiência de turista. De 5 florim, 20 florim, com 100 renda, 150 renda, paga de um bom mini festival, não está bem pôr o bom mini para ou ficar aí. Sobre a grande parte desse fundo, está agora subsidiar do governo e outra instância, entre outros, está também com a subsidiar. E também para a experiência de turista, e também para... lo que può salire fuori di esperienza è non ti vuole entusiasmare di un programma, non assina, un progetto non assina, per visitare invece di comprare iabero di plastica con tu rispetto tra a Taiwan o la Cina con mi sali con il pensamento che tende se mi non compri a noci e mes mi ti compri su un traha di pali quiji na Aruba dor di un artesano locale dor di un genio e sei ta è meta di festival anche festival anche non tei pa gana un placo, un break, io posso andare, non lo logra nunca, nel momento che ti apri. Etapa, esperienza, inversione, come ti fai come governo, per l'anta, esperienza di turista, e junto con l'esperienza, educare, entusiasmare, incentivare, con la vista tenere, mi devi buscare pari qui, che coi penny, per mi regalare, mi casare, mi back, o mi compra il yabero, traha, di whatever, con la loa compra di un calcio souvenir, shop a $3, $4, che abbiamo fuori di Cina, o di Taiwan. Por mencionar que o hobby de visitante não que depois de Bai Bombini Festival, está ganha a curiosidade para visitar o museu. Pero quer seguir usa Forza Outman para outro evento, não. E a Copa Bombini Festival, a Trobe, tem outro plano. Arriba, nós temos experiência de comida, sendo o que nós estamos enfocando para o ambiente caribense, topa com outro. Bombini Festival, nós queremos que ele tenha um ambiente de artesano, obra de mão. O que bota o acto também que eu quero pedir, o hotel hoje em dia, quanto a noite não tem que ir em renda, nós que criar uma possibilidade assim, na certa riba Praça Turismo portato um lugar ideal, ou riba Praça Daniel Leo, ou na Praça Niki Habibe, criar um desenvolvimento em Caia Grande. Nós temos que medir ainda, mas definitivamente saque mais acessível na comunidade, na tour turista para Poriega. Mestre remarca assim, que cada mandatário que recebe a carteira de cultura de sua forma, quer purba, cambia um festival que já tem 30 anos de experiência. Outro ano, Bombini Festival, lo cumpre seus 30 anos. E essa aqui está de lamentar. O ministro anterior, que estava Michel Roy Burvenclar, a purba de bem com manejo para assim organizar o festival um pouco mais, quitando assim o grupo de baile, diferente grupo de baile que estava demonstrar a cultura de Aruba com essa que mestre está, e uniformar essa aqui com um solo grupo de baile. O resultado, já não sabe, com o transcurso de tempo, a cambia, a trobe na onda que tem mais grupo de baile, que estão formando parte do festival aqui. Lamentável está como este põe um paro a trope com outro mandatário para assinar de sua vista a esse caminho que está melhor para o festival. Nós temos que remarcar assim, que o Bombini Festival não sempre está outra em Fort Southman e acaba ele ir para a caia e assim aqui não dá muito bom resultado. Está outra tem uma lista de coisas que não é bem bom, entre outros é adicto na ambulante que está outra facilitar assim o turista não que também visitar o festival e nós conseguimos mencionar diferentes coisas que não é bom. Pois nós espera que o mandatário tome em consideração a experiência de Bombini Festival que está 30 anos que o festival que também cumpre. Lamentavelmente, a maneira que nós mencionamos no início de um paro agora que não é indefinido para o qual que trata o festival aqui, não é, mientras que tem 250 turistas que estão pendentes para mirar o que vai visitar ou qual
festival cultural na borbay bisita durante nang esta dia. Nos espera ko isa kitame por waro regla ko sine festival por continua mientras kuta tomando decisión na necesario palo cual kuta trata bom mini festival. Pero nota bom mini festival sot in cambio, karubian tame pronto dabe conoce cambio.